sorvete aqui no Café Vogue. Sim, o Café Vogue tem sorvetes e maravilhosos. Eu achei que era dizer, olha do cafezinho. Não, é hora de sorvete. Olha aqui, ó. E eu esperei por vocês pra botar a minha calda quente maravilhosa em cima do meu sorvete maravilhoso. Nossa, não botou em cima. Ela fez uma isla flutuante. Ela fez o sorvete flutuar no caldo. Mas não é chique isso? Um simples sorvete de creme que fica maravilhoso com uma calda de chocolate. Aquela calda de chocolate aqui do Café Vogue, né? Que é muito boa, né? Que é maravilhosa, porque é calda mesmo feita, né? Não é aquelas caldas... Ela é maravilhosa, não é aquelas gente. Caldas industrializadas, né? Então, mas o teu tá lindo também. O meu tá lindo. Como eu disse, nós viemos agora começar a comer sorvetes, porque estamos na época de comer sorvete. É claro que o cafezinho... Eu, como tomo cafezinho todos os dias aqui, 2-3 vezes ao dia, eu até esses dias que nós estamos mostrando sorvete, eu não tô botando o cafezinho. Né? Mas a minha turma do cafezinho, por favor, né? Meus cafezinhos estão sempre aí e eu sou uma tomadora de café. Nem eu quase vou precisar de um canudo. Não. Enquanto eu vou falar, a Carmen vai acabar com ela e o meu sorvete. O teu é um sundae? Não, o meu sorvete, eu não sei se é sundae, né? Acho que é. Pra nós, nós chamamos isso aqui de taça de sorvete completo, tá? Que ela vem 2 sabores de sorvete e vem com... Esses granulozinhos, né, que a gente usa, de castanha, coisa assim, nem sei de que é esse. Vem com frutas, calda de frutas vermelha e chantilly. E o da Carmen é com somente o sorvete com a calda. É calda com sorvete. É o contrário, acho que eu vou precisar de um canudo depois. Então ela vai ter que virar assim quase que nem. Ela vai ter que virar assim, sabe, que nem uma. Tomando leite. Que nem tomar leite, assim, tomando um café, um chocolate ela vai tomar. Quais são as outras especialidades que vocês têm de sorvete, Neiva? Bom, como eu disse, o nosso sorvete normalmente tá a base dele é esses 3 sabores, né? É claro que eu tô querendo trazer um sorvete que eu acho maravilhoso pra cá. Pra gente ter mais 1 ou 2 opções. Fora, assim, do básico, do normal, de todo dia, digamos. Só que ainda não tá certo, tá? Mas, de qualquer maneira, assim, ó, em cima disso, nós já mostramos o milkshake, a banana split. Tá? Agora a gente tá comendo sorvetes servidos dessa maneira. A torta de sorvete. Depois a gente vai ter a salada de frutas com sorvete. Né? Que é maravilhosa. Tem chocolate com sorvete, fica quase que nem Carmen fez hoje aqui. Olha aqui, ó, gente. Tem chocolate gelado com sorvete, que é maravilhoso também. Ah, esse aí eu vou querer tomar, porque eu amo chocolate, amo sorvete. O chocolate com sorvete é muito, muito bom mesmo o nosso. Enfim, no cardápio tem as opções e a gente vai começar a mostrar aqui agora a nossa série, assim, ó, vamos mostrar sorvetes que tá na época das pessoas recomeçarem a comer sorvetes. Pois é, e o Café Vogue, ó, tá preparadíssimo pro verão. Com muita salada de fruta, muito sorvete, muito milkshake. E a gente quer todo mundo aqui, né, Neiva? Todo mundo. E os cafezinhos que são básicos nossos, que sempre tem que ter. É claro que quem quer vir, uma pessoa quer comer sorvete, a outra quer comer uma torta maravilhosa. Tem. As nossas tortas são sempre quer aí, comer né? A nossa vitrine tá sempre bom. Cheia. Tem. Nossos misto quente, vocês não têm noção especiais. Como é boa a coxinha aqui do Café Vogue. Faz tempo que eu não como coxinha pensando nisso. Porque a gente deu um tempo nela, nós estamos sem. Não tem mais. Não, a gente deu um tempo nela, porque tem coisas que a gente tem que dar um eu tempo. Eu fazendo propaganda. Foi, mas é que tem quase que a gente tem que dar um tempo. Ou porque perde qualidade, né? Isso e aí já não dá. As pessoas verem que não tem roteiro. Não tem roteiro. Ela fez propaganda de uma coisa que eu tirei uma por enquanto. Coisa maravilhosa. Não, porque não tem coxinha melhor do que essa. Mas vai voltar. Tirou a coxinha. Vai voltar. O problema é que a gente tem que dar uma variada, né? Por favor, e também é o seguinte, quando a gente para de vender, eles cuidam a qualidade daí. Olha, sabe, tu começa a vender, eles começam a relaxar. Pra pedir a coxinha de volta. Então tem que, sabe, tem que cuidar. E aí cuida a qualidade. Quando não tá boa, vão dar um tempo. Daí eles melhoram. Então tá, ó, gente. 2 Café Vogue, infelizmente sem coxinha, mas com muitas coisas boas. Exato. Um aqui no Shopping Total. Agora, no que achar coxinha com essa criatura? Do lado da Praça de Alimentação. E outro no Praia de Belas Shopping, no 3º andar. Perfeito. É isso aí, queremos todo mundo aqui.